você, meu telespectador. Eu me encontro aqui no Jardim Canadá, no buffet Jardins, que são de amigos, gente que faz e acontece. Bem, hoje eu vou falar da revista Minas em Cena. Estou aqui com o Edgar, antes de apresentar. O Edgar não precisa de apresentação. Dá uma viradinha para ali, para ali, para ali. Né? Aí a página do Paulinho Navarro, cheia de gente bonita. A revista está aí, esse é o grande Edgar. E parabéns, Edgar, porque hoje aqui comemorando 6 anos da revista. Boa noite a todos. Agradeço a sua presença dentro do evento, além de você ser um grande parceiro da revista. Mas a revista Minas em Cena é uma revista que foi projetada para o público AB de Belo Horizonte, uma revista voltada para o empresário. Nós falamos sobre moda, gastronomia, entretenimento, cultura, enfim, uma revista de varejo. E nos atrevemos agora a fazer um especial de moda, onde lançamos um stand dentro do Minas Trend Preview, onde a FIENG nos abriu a porta. E hoje é uma festa de 6 anos que estamos aqui comemorando com todos os amigos. Com novidades aí também, né? Isso. A revista agora está sob minha direção. É uma revista que vai que o ano passado foi bimestral, agora voltou a ser mensal. E vamos ter agora, junto com a revista, grandes eventos no decorrer do ano, voltado para o público-alvo, que é o da revista. Vai ter uma revista aqui que é o anexo de moda também? Isso aqui é um especial de moda. Né? Essa edição do mês de abril é uma edição que vem começando toda para moda. Pessoal, inclusive eu, estou conhecendo aqui agora. Então é uma... Isso. É uma revista que está falando, está retratando sobre moda, mas eu não deixei de perder, de colocar a essência da revista, que é colocar uma matéria de turismo, uma matéria de gastronomia, uma matéria de veículos, toda conversando com moda, que é a linha editorial da revista. A revista hoje, nós temos a distribuição gratuita, e em pontos, estamos nos principais restaurantes, clínicas de estética, hospitais, hotéis e etc. Só felicidade hoje, então? Hoje é muita festa, alegria e comemorar com todos os meus parceiros que vieram aqui me prestigiar. DJ hoje? DJ, hoje estamos com... Agradecimento, pode agradecer. Agradeço primeiro o Paulo Navarro. Que... Paulinho. Júlio Guedes. Um DJ grande amigo, Leandro Ralo e Vinícius Amaral. Vem cá, Leandro. O Leandro aqui. O Leandro é sempre bom parceiro, sinônimo de alegria. Leandro, né? É um grande hoje, parceiro que vem prestigiar a festa da Minas em Cena, dá a honra de tocar pra gente aí. Só agradecer a presença dele aí. Vai mandar o que hoje agora? Paulinho, acho que eu vou tocar um axé. A cara daqui, né? Tá tudo bem bonito. É um canalha. Só alegria hoje. Só alegria, Paulinho. Prazer vê-lo. Prazer todo meu. Tô vendo muita gente bacana aqui hoje, vários colaboradores. Só zap no baralho aqui hoje. Só zap hoje. Não é? Tá bom. Boa festa pra vocês. Parabéns, querido. A Vanguard, um grande parceiro da revista. Ano passado a nossa festa foi lá de 5 anos. Hoje eles estão aqui como parceiro expondo os carros dele. Em conjunto com a... Só alegria. Vou pegar duas alegrias aqui, deve vir comigo aqui. Primeiro, Lília, conhecia de Edgar lá no 68, né? E bom parceiro também da casa, faz confusão, te faz companhia também junto com o Eduardo. Mas olha o Eduardo, ele vê a caráter mesmo, olha ali que coisa de louco, que lindo. Ah, o Edgar é um amigo antigo, né? A gente faz várias coisas juntos. Então, assim, hoje é um dia muito feliz para ele, tem 6 anos de revista, não é isso que ele está comemorando. E ele é um ótimo parceiro, a gente faz, sei lá, muita coisa junto, que ele sempre está lá. Isso aí. Palmas aqui para o nosso anfitrião hoje, que você conhece também, né? Claro, eu conheço o Edgar antes da revista e todo mundo sabe a dificuldade de que é fazer um veículo, de criar um veículo de comunicação na cidade de Belo Horizonte. Então é uma coisa difícil. O Edgar já tem 6 anos e 6 anos... Não são 6 meses, então... E o atual está com quantos anos? 6 anos também. 6 anos também? Impressionante, 6 anos. Começando... E a BH News? Não, a Virtual tem 20 e tantos anos. Tá troca. A BH News tem 6 anos também. Tem novidade aí de canal? A NET, reconhecendo a nossa qualidade da programação, resolveu expandir o sinal para algumas cidades do interior. Então vai chegar em Valadares, Ipatinga, Montes Claros, toda a região metropolitana. Uma maravilha. O Eduardo... Esse campeão aí de corridas aí, e acreditando ainda que um dia Belo Horizonte vai ter um autódromo, uma altura de Belo Horizonte de pilotos ou não? Não, Belo Horizonte não vai ter. Nunca? Não, nunca, nunca. Tem Fica lá nas Corvelas da vida? Só no Corvelo, Belo Horizonte não vai ter, com certeza. Falta, né? Falta, né? Mas aí falta também, exatamente fica aqui no ar,
a sugestão para o nosso Edgar, que a revista também tenha, né, e também a BH News aqui também, tenha também uma página ou um programa específico sobre automobilismo com assinatura do Dudu. Bom, a revista, na verdade, a Minas em Cena, ela já é uma revista há 6 anos de mercado e o Edgar me procurou para nós fazermos uma parceria para falar sobre tendência, estilo, moda, sobre o nosso atacado hoje, que é imenso dentro de Belo Horizonte. E aí nós começamos um projeto para falar desse estilo que Belo Horizonte carrega e quase ninguém tem. Aí nós fizemos um projeto inteiro voltado para essa revista que está sendo lançada hoje. É um caderno especial que vai sair de 6 em 6 meses para falar diretamente para esse público, né, que busca a moda de Minas, o que Minas traz de conceito, quais são as nossas maiores tendências. Somos conhecidos hoje, né, como Belo Horizonte, como um dos maiores mercados de moda que temos dentro do Brasil. Então, assim, a nossa proposta é falar para esse público em geral. E eu vim junto com o Edgar para poder trazer essa parte, porque a Minas em Cena já fala da sua parte fechada, né, que é a diversidade. Mas nós vamos ter uma revista própria. Olha, há muito tempo que a gente já tem uma amizade com o Edgar, né? E ele sempre fala, nós temos que fazer uma matéria sobre a Ashman, afinal de contas, uma boutique já há 20 anos na cidade, né? Uma boutique já tem uma tradição na cidade. E aí a gente achou que o momento agora era oportuno, porque a gente está com um novo projeto. A Ashman da Avenida Bandeirantes agora vai contar com um novo espaço de aluguel de roupas de festa, de debutantes, de noivas, de madrinhas e de damas. E nós estamos com uma parceria com o Ander Duarte, que é um estilista super renomado. Ele estudou em Milão, morou na Europa, morou em Barcelona e agora está aqui em Belo Horizonte. E a gente está fazendo uma parceria, ele vai desenvolver também roupa sob medida, caso a pessoa queira um vestido especial para o evento dela. Também a gente vai ter essa opção. Isso tudo lá na, como eu falei, na Ashman da Avenida Bandeirantes. Em breve, acho que até o final do mês, a gente inaugura esse novo espaço. Olha, eu já conheço o Edgar há muito tempo, é um amigo meu pessoal, e a Central Press sempre acreditou nessa revista. Nós desejamos o maior sucesso para ele sempre. Na verdade, a palavra que nos define e que define essa parceria é sinergia. A Minas em Cena é uma revista de muita credibilidade e nós temos um network que se juntou à dele. A gente trabalha muito com produto, com industriais, com pessoas que trazem produtos novos e que representam Minas, principalmente no cenário da indústria alimentícia. Então, eles são potenciais anunciantes da revista e a revista, por sua vez, tem todo um leque de clientes que é de nosso interesse também. Então, a questão é sinergia. A gente veio de Búzios para prestigiar o Edgar, né, da revista Minas em Cena. E nós temos uma pousada muito charmosa em Búzios, tá? Ela é uma pousada assim, bem localizada na Rua das Pedras. Nós recebemos muitos globais, muitos políticos e muitas pessoas lindas.